Já são 3 gols de vantagem. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Ibrahimovic! Tá bola pra rede! Gol! Muito maneiro. Ganhou no corpo do. Estamos presenciando uma senhora goleada aqui no estádio. Outra lição de contra-golpe, de Ai, atacar o espaço, de mano, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Ganhou no corpo. Brabão, brabão, tio Ibrahim. Toma, Haaland, vai. Haaland. Empurrou. Põe, sai daqui. O gol é meu.